Sou muito fã de séries. Eu vou, faço uma arte, uma fanart de uma série, mostro para as pessoas, mostro como foi o processo. Enfim, é para quem gosta de desenhar, quer aprender ou só gosta de admirar, gosta de coisas pop e cultura pop. E tem umas lá que você ensina a desenhar também, uns desenhos simples que Sim. eu vi. Olha só o programa do Zé Mauro. Ele é bom, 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 bom demais. Assista na internet ou na TV e você vai querer ver e rever. O programa que você irá assistir é uma produção independente e as responsabilidades são de seus realizadores. Zé Mauro. Programa Zé Mauro. Na internet e na TV. Programa Zé Mauro. Assista na internet e na TV. Cantor que eu já entrevistei várias vezes, uma delas foi no programa 61. Acesse esse link, veja os programas e saiba a resposta. Ser pobre é levar a namorada no cinema e falar que esqueceu a carteira. Dizem que cabelo ruim é igual a bandido, ou tá preso ou tá armado. Dicas gerais. Dê preferência aos óleos não industrializados, aqueles extraídos a frio. Ou seja, óleo de gergelim, aqueles que são prensados assim que sai o óleo. Tais como óleo de gergelim, alguns de girassol e de oliva. Participe, mande suas sugestões nesse link. Ser pobre é, dizem que, provérbios e o que mais você tiver. Marcelo, só porque foi estudar na faculdade, começou a ficar todo metido. Olha só o que ele fez. Você sabe quem foi Pedro Álvares Cabral? Não. Você sabe qual a importância de Napoleão para a Europa? Não. Você sabia que E é igual a MC ao quadrado? Não. E você sabe quem que é o Martucci? Não. Esse é o cara que entra na sua casa na hora que você está na faculdade e fica com a tua esposa. Mas eu falo, ah, Camilo, mas eu tô começando, tem que pensar como empresa. Sim, porque pensar grande e pensar pequeno dá o mesmo trabalho. Então pensa grande, né? Pensa grande. É, isso é verdade. Pensa pequeno, pensar grande dá o mesmo trabalho. Então, você colocou terno, sei lá, um sapato, coisa que você usa, só chinelo, entendeu? Colocou uma roupa, foi lá e conversou com alguém, marcou hora. Como que um cara que tem um perfil de não conversar com a pessoa, de não sair de casa, consegue clientes, assim, como que faz? É um trabalho, então eu até falo como consultor, falo pra minha mulher, eu acordo desempregado todo dia eu preciso ir atrás do pão de cada dia, né, de clientes novos, de novos vídeos pra editar, de pensar novos roteiros aí pro meu canal. E aí vem a pergunta mais difícil, que é quanto cobrar ou como eu cobro. Muita gente me pergunta isso, fala assim, Camilo, quanto eu cobro, quanto eu... Ai, Zé Mauro, atende o telefone, anda, diz que sim, não custa nada, dá uma atendidinha, não custa nada, anda assim, diz que sim, anda assim. Gente, olha só, YouTube Space ainda, só matéria com moça bonita que eu tô fazendo. E o seguinte, eu pensei que eu ia entrevistar uma menina, porque eu acompanho sempre os vídeos, tal, via do jeito que ela filma e tal. Eu falei, essa menina deve ter uns 15 anos, vou ter que pedir autorização pra pai filmar e tal. Daí fui perguntar, ela é moça já, mas se você assistir os vídeos dela, vai ver, eu não vou falar a idade, também nem precisa falar, né? 25, não tem problema. Pra falar, hoje quando estão gravando tem 25. Eu confesso, eu pensei que você era menininha, porque ó, ela desenha, ensina a desenhar. Não é pra criança não, pô. Ah, tá, mas aquelas, sim, mas do jeito que você faz, tal, eu confesso que eu pensava que você era mais mocinha mesmo. Uhum.
E como que é teu nome? Daiana Oliveira. Daiana Oliveira, nesse link, gente, tem o canal dela no YouTube, Facebook, o que tiver eu vou estar deixando lá. Que nem eu falei, às vezes o YouTube muda o endereço e tal, então nesse link a gente deixa linkado lá pra não ter perigo de perder. Mas a Daiana, vamos falar tudo que tem no teu canal. Você é uma YouTuber, que eu falei que é essa série que eu tô fazendo, e você faz vídeos ensinando a desenhar, desenhando. O que, que você faz exatamente? Na verdade não é um canal educacional só, eu tenho algumas videoaulas, mas o foco do canal é eu ter uma interação com o público, mostrando as coisas que eu gosto. Por exemplo, eu sou muito fã de séries, eu vou, faço uma arte, uma fanart de uma série, mostro pras pessoas, mostro como foi o processo, enfim. É pra quem gosta de desenhar, quer aprender, ou só gosta de admirar, gosta de coisas pop e cultura pop. E tem umas lá que você ensina a desenhar também, uns desenhos simples. Sim, que eu vi. Tem, na verdade, tem uma série de alguns vídeos assim de como desenhar, que é mais pro público infantil e pré-adolescente, mas a maioria dos vídeos é mais pro público geral mesmo. E eu tava vendo que você desenha no lápis, que é o caso desses aí de como desenhar, desenha no computador, não sei se é Photoshop, qual é as coisas que você usa lá. Da onde que você aprendeu tudo isso? Na verdade, a maioria dos desenhos que eu faço lá é tudo digital. Eu tenho uma mesa digitalizadora. Isso daí é aquele tablet grandão, resumindo, que vem com uma caneta? É como se fosse um monitor, que eu tenho uma caneta que eu desenho nele. É como se fosse papel, só que é digital. E ele pega pressão, gente. Isso daí que eu acho legal, porque se ela apertar forte, o traço sai forte. Sim. Fino, sai fino. É uma experiência de como se estivesse desenhando no papel mesmo. Só que a diferença maior é, você quer apagar, você consegue apagar um monte de coisa, com isso aqui no papel. Ctrl Z, né, que você volta no papel, não tem cor, efeito, tem. Mas da onde que aprende isso daí hoje em dia? Porque você vai à escola de desenho, a maioria no papel. Na verdade, tem muito curso avançado hoje em dia. Aqui em São Paulo mesmo eu cheguei a fazer curso. É, que normalmente as pessoas conhecem mais essa parte de desenhar no papel em si, mas hoje em dia ilustração é... Tem muitas pessoas que fazem carreira com isso e desenvolvem ilustração para o mundo inteiro, já que tem internet hoje em dia, então... E o Photoshop faz a gente poder fazer em alta resolução as coisas. Então eu prefiro já desenhar tudo digital do que fazer no papel, ter que escanear e tudo mais. Gente, então para saber mais o trabalho dela, para conhecer o vídeo, o canal, nesse link aqui é só acessar que tem tudo lá. Cantor que eu já entrevistei várias vezes. Uma delas foi no programa 61. Acesse esse link, veja os programas e saiba a resposta. A última vez que eu briguei com a minha sogra, ela ficou de joelhos pra falar comigo. Nossa, ela fez isso pra te pedir perdão? Não, foi pra gritar, sai debaixo dessa cama. Porque a pessoa vai fazer uma festa, então. Tá querendo ideias? Corre no teu canal que tem um monte de ideia lá. Desde festa infantil, adulto, tem de tudo. Gente, eu tô aqui com Camilo Coutinho do canal Play de Prata, que é um canal que ensina quem tá começando a fazer vídeo de casamento, aniversário, YouTube, que não é só YouTube, é um monte de coisa. Nas matérias passadas, que você pode conferir nesse link, ele já deu um monte de dicas, já conversamos um monte de coisa, só que na passada ele falou especificamente de YouTubers, como é que ganha dinheiro no YouTube e tal, a gente falou isso. Só que faltou o outro lado, porque pra quem tá começando, pra quem nunca se vendeu, vamos falar assim, é fácil, a pessoa posta um vídeo, está negociando com o YouTube, depende da audiência, ela não vê a cara do cliente. No teu caso, você tem clientes, tem pessoa real, você foi lá, se ofereceu, você botou teu preço, que é uma coisa muito complicada. Como que é isso? Como que se define? O que você deixa de dica quanto a isso?
Primeiro que eu não faço vídeo de casamento, senão amanhã tem um monte de gente, ah, eu quero que você filme meu casamento e meu batizado. Não, eu não faço. Desculpa, tem um monte de gente... Você faz só se... Faz assim, a noiva vai cair, eu filmo só essa parte. É, eu faço a parte de edição e design do vídeo, toda parte de planejamento, né? É muito importante que as pessoas entendam isso, entendam, ah, como eu vou começar, como que eu vou fazer, né? A gente falou no vídeo passado de você pensar como uma empresa. E se você ganhar, né, a gente também falou, né, no, que você ganha centavos e tudo mais, e se você pensar, não dá para você viver com 3 dólares por mês, né? Então, claro, hoje no Brasil 3 dólares dão mais ou menos o quê? Uns mil reais, mas, né? Mas eu acho que não vai chegar a grande coisa. A grande questão é você entender o que você faz de bom e vender. Isso sempre foi feito na história do mundo, né? Mas teoricamente você, vamos falar assim, você é um nerd. Porque é uma pessoa, a maioria dos youtubers são pessoas que nunca saíram de casa, só numa câmera e sempre se virou lá. Você, eu digo assim, você tem esse perfil, só que você tem que ter o cliente, você tem pessoas reais. Você colocou terno, sei lá, um sapato, coisa que você usa, só chinelo, entendeu? Colocou uma roupa, foi lá e conversou com alguém, marcou hora. Como que um cara que tem um perfil de não conversar com a pessoa, de não sair de casa, consegue clientes, assim, como que faz? Então, a primeira coisa assim é... Tem que mostrar a tua verdade. Eu não tô de terno aqui, dificilmente vocês vão me ver de terno em muitas ocasiões, só em ocasiões muito especiais ou se tiver alguma coisa específica, porque não é a minha verdade. Eu sou assim, eu tô aqui filmando com ele de chinelo e tanto faz, porque a grande questão é o conteúdo, né? A grande questão é, eu estou apresentável onde a câmera aparece para te mostrar o conteúdo. E aí, com isso... É, como eu falei, desde o começo do mundo as pessoas oferecem seus trabalhos. Isso é o freelancer, o biscate, seja lá o que for, o consultor. Então você precisa entender o que você faz bem, né? Então, por exemplo, hoje eu estava conversando com uma menina que é do YouTube e que ela tem um canal no YouTube e ela é fera em maquiagem e estava muito chateada de não estar ganhando dinheiro. E eu falei para ela, poxa, por que você não maquia outras pessoas? Por que você não oferece um curso de uma palestra de maquiagem para as pessoas irem lá aprender e tal? Ela falou, poxa, é legal, tô pensando em fazer alguma coisa. Então é pensar além do vídeo, né? Então é pensar e além, o que eu posso fazer a mais, né? Então isso é uma coisa que eu faço. Então, por exemplo, eu já edito meus vídeos, eu já faço a parte de design, eu já faço a parte de planejamento. Por que não oferecer isso para outras pessoas? E aí vai dar cara de pau, né? Se eu falar assim, oi, tudo bem, eu sou o Camilo, eu sou do canal Play de Prata, então você pode fazer isso, eu gostaria de te oferecer isso, isso, isso. Que é o que a gente falou no vídeo anterior, né? O que você tem para oferecer de verdade? O que você vai falar? Então é bem isso, o que eu tenho para oferecer é isso. Te interessa? Ah, me interessa? Ah, não me interessa. Simples, o não você já tem. Isso é fadado a você já sabe que o não você já tem, então corre atrás. E é um trabalho, então eu até falo como consultor, falo pra minha mulher, eu acordo desempregado todo dia. Todo dia eu preciso ir atrás do pão de cada dia, né? De clientes novos, de novos vídeos para editar, de pensar novos roteiros aí pro meu canal. Então, tudo isso você precisa ter essa cabeça de empresa. Que quando você tem a cabeça de, ah, eu sou youtuber, vou fazer vídeo, é legal e todo mundo gosta, não funciona, né? Ou funciona muito menos, ou demora muito para funcionar, né? Então, quando você pensar, você vê que os grandes canais pensam dessa maneira, como uma empresa. Aí você vai falar, ah, Camilo, mas eu tô começando, tem que pensar como empresa? Sim. Porque pensar grande e pensar pequeno dá o mesmo trabalho. Então pensa grande, né? Pensa grande. É, isso é verdade. Pensa pequeno, pensar grande dá o mesmo trabalho, então. É mas isso. Também não tão grande, tão absurdo, né? Coisa com o pé no chão. Assim, coisas que você pode fazer, né? Então, por exemplo, tem coisas aqui que talvez quando esse vídeo for pro ar vocês já tenham visto. Como, por exemplo, algumas coisas... Alguns produtos que eu estou criando com o Play de Prata. Então, a gente já tem o Squeeze, a gente já tem o bloquinho de notas para as pessoas anotarem, porque eu vou fazer uma palestra e as pessoas já vão estar com o meu bloquinho especial. Né? Ou seja, a pessoa vai numa palestra, ela quer anotar. Pô, anota no meu bloquinho que tem a minha marca. Você ganhou de brinde. Então, precisa ter esse pensamento de empresa. E vão vir outras coisas aí que já estão produzindo. E aí vem a pergunta mais difícil, que é quanto cobrar ou como eu cobro. Muita gente me pergunta isso, fala assim, Camilo, quanto eu cobro? E aí tem várias respostas, né? Tem o pessoal assim, ah, cobra quanto você acha que vale o seu trabalho. Pô, essa é a pergunta mais difícil de responder. Você não respondeu. Você respondeu sem responder, ah, cobra quanto você acha. Ah, beleza, eu quero ganhar 10 mil reais por vídeo. Tá bom. A empresa vai falar, não, obrigado, eu tenho 1.000, não vou te pagar. Aí você fala, poxa, mas esse 1.000 me ajudava, caramba. Joguei o 1.000 pro lado porque eu não acertei. Então, uma coisa que eu gosto muito
de pensar e falar e ensinar para as pessoas é para você pensar no valor da sua hora. Ou seja, quanto tempo você demora para criar um vídeo, do começo ao fim, do roteiro, gravação, edição, otimização, upload e pulverização do conteúdo. Quanto tempo você demora isso? Ah, demora 10 horas. Legal. Então, guarda esse número aí. 10 horas você demora por vídeo. Aí você vai pegar o quanto você quer ganhar. Qual que é o teu salário no teu emprego atual? Ah, eu trabalho, o YouTube é meu plano B, meu salário atual é de R$1.000, sei lá. E aí você vai falar assim, ah, mas Camila, eu não trabalho. Então tá, pega do seu último emprego, tá? Só pra gente fazer esse exercíciozinho aí. Vai anotando no papel aí, você que tá vendo isso aí. Vai dividir isso pelas 44 horas semanais que você trabalha, você vai chegar no valor da sua hora. Então digamos que você vai chegar aí no valor de hora a R$20 a sua hora. Então a sua hora vale R$20, vezes as 10 horas que você leva para trabalhar ou para fazer um vídeo. Ou seja, o custo desse seu vídeo é de R$200, certo? Então o que você fez? Você pegou o seu salário, dividiu pelas horas que você trabalhou no mês, você falou, chegou no valor hora. Você vai pegar o tempo que você leva para fazer um vídeo, chegou num tempo determinado. E você vai cruzar isso. Então 10 horas para fazer um vídeo versus R$20 o valor da hora, que é o que a gente está fazendo aqui como exemplo, você vai chegar no valor de R$200 por vídeo. Ah, Camila, então é fácil, R$200 por vídeo? Não, porque isso é o seu custo. Isso é quanto custa você fazer um vídeo. Então o que você tem que fazer? Botar em cima o seu lucro. Então quanto que é o seu lucro? Você vai botar, ah, eu quero ganhar mais 20%, eu quero ganhar mais 30%, eu quero ganhar 50%. Então tá bom. Então você vai ganhar 50% acima, o custo do seu vídeo então ficou R$300. Não. Por que não? Porque você ainda precisa emitir uma nota para uma empresa. Você ainda precisa ter uma série de taxas aqui que quem mora no Brasil e trabalha aqui precisa, né? Não tem o que reclamar porque, infelizmente, não tem o que fazer, você tem que seguir a lei. Então, você vai pôr aí em cima desse valor dos R$300 o valor da sua nota, o valor do quanto você cobra. Então, é 16%, é 12%, é 6%, se você for uma PME, se você for um microempreendedor. Então, tudo isso vai que chegue a R$350 por vídeo. Aí sim, esse é o valor que você apresenta para os seus possíveis patrocinadores, para a sua agência e tudo mais. Ou seja, você fez toda essa conta para chegar num valor estimado. Mas aí, é claro, conforme você for ganhando audiência, ganhando autoridade, seu valor hora vai aumentar. Então de 20 vai passar para 40 e o lucro você vai baixar. E aí de 350 que você cobra hoje, você vai cobrar daqui 6 meses, sei lá, R$1.000, R$1.500. Lembrando, porque assim, qual a importância de fazer conta? De repente você fala, ah, não quero, eu quero só pagar custo. Se a pessoa não souber quanto está gastando, de repente ele está pagando, ele pega um trabalho e ele no fim não está pagando para fazer um negócio. Então, você tem que saber qual que é teu chão, qual que é o mínimo do mínimo do mínimo, para em cima disso fazer. Uma coisa que acontece direto, a pessoa não tem empresa nada, daí faz parceria com uma empresa, presta serviço, porque a empresa vai dar nota. Daí a pessoa cobra um tanto, na hora que recebe e paga a nota, não sobra nada para ela, ainda fica devendo e tem que pagar do bolso a nota pro cara. Isso que já aconteceu. Sim, não, isso acontece muito, quem não faz essa conta. E outra coisa, você só cobrar o preço de custo é muito errado. Por quê? Porque você tem a depreciação do seu equipamento. A sua câmera fica velha, a sua luz fica velha, o seu computador fica velho. Então, tudo isso tem que estar embutido no preço. Curso também você tem que fazer para atualizar, para aprender. Então, tudo isso precisa estar embutido no preço. Você precisa levar em consideração tudo isso, né? Então, se você cobrar só o preço de custo, você está perdendo dinheiro. Gente, essa matéria e todas as outras, você confere tudo nesse link. Cantor que eu já entrevistei várias vezes, uma delas foi no programa 61. Acesse esse link, veja os programas e saiba a resposta. Amiga, o que, que eu posso fazer para deixar meu noivo louco na primeira noite? É fácil, é só não fazer nada. G
Gente, olha só, aqui ainda, ó, ó, tchac, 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 YouTube Space aqui em São Paulo. Fiz curso aqui hoje, vim, tá tendo um evento e tal, e eu falei, eu vou melhorar a audiência do programa, vou conversar com um monte de moça bonita, e vão, só chamei as meninas hoje, os meninos ficam pra depois. Como que é teu nome? Meu nome é Gisele. Gisele, mas você tem um canal que chama... Buba Balão. Buba Balão, gente. Nesse link aqui, você vai acessar lá, tem os contatos dela, YouTube, eu deixo tudo lá pra... Vai lá que muda depois e fica lá. Mas, Gisele, o que teu canal faz? Meu canal, ele ensina a fazer decorações de festas, eventos. Então, ele ensina o passo a passo pra vocês. Aqueles negócios de bexiga, de dobrar, de fazer papagaio, aquelas coisas também, tá incluso nisso daí? Sim, o Minions eu fiz... Então é bastante coisas tem diferente. Porque a pessoa vai fazer uma festa, então, tá querendo ideias, corre no teu canal que tem um monte de ideia lá, desde festa infantil, adulto, tem de Sim. tudo. E não é só de balão, também ensina a fazer. Eu digo balão porque foi o que vem na cabeça. Mas biscuit também, você mexe não, com biscuit, não. Biscuit não. É o que tem de decoração assim? Sim, lembrancinha, algumas coisas que eu vou aprendendo eu vou passando pra vocês. E, gente, é legal porque é o seguinte, você acessa o canal que nesse link tem lá, daí tem aquele botão inscreva-se. Você clicou lá, o que acontece? Toda vez que ela postar um vídeo novo, você fica por dentro. Porque você, eu tava vendo que você tem mil ideias, coisa que você não tem nada. Então a pessoa tá precisando de uma festa, quer ter noção e tal, dá uma olhadinha porque com certeza vai... É tudo coisa que dá pra fazer sozinho, né? Isso. Sem frescura, não tem aquelas coisas caras, aquelas coisas de faz o cheque, não. Você ensina a fazer tudo. A ideia é fazer com o que você tem em casa. Então, o que você tiver em casa, você usa para fazer. E é o legal de você estar fazendo em casa, é que você pode aproveitar o seu filho, a sua filha, para ter aquele momento junto, interagir com ele, é bem bacana. Mas, gente, então, para saber mais sobre ela, para ver os vídeos e tal, entra nesse link que tem tudo lá. Cantor que eu já entrevistei várias vezes, uma delas foi no programa 61. Acesse esse link, veja os programas e saiba a resposta. Oi, eu gostaria de falar com o Jorge. Desculpe, mas que Jorge? Aquele que te pegou atrás do armário. Ué, mas não seria o Mário? Caramba, ele também? As mina pira, pira, pira e dá trabalho quando assiste o programa do Zé Maro. Realmente, eu tenho pisado na bola demais com você. Eu tenho mentido demais. Eu tenho comido demais. Cê tá certa. Eu ando comendo demais. Ontem eu disse eu tô cheio, né? Eu comi até o fim do pacote, né? Se tiver mais comida eu vou comer também. E tem mais. Quando eu chegar em casa cansado, vou comer o que tiver na geladeira e tudo mais o que tiver de comida. A noite inteira fazendo comida para mim e para você. Eu só como porque a comida até certo ponto serve para saciar esta fome e me satisfazer. O meu estômago que não tem fim, não tem limite quando está vazio, quer gritar pra todo mundo que tá com uma fome. Que fome. Cê tá certa, eu comi demais. Cê tá certa,
eu ando comendo demais. Ai, que fome. Ai, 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 que fome. Eu só como porque a comida, até certo ponto, serve pra saciar esta fome e me satisfazer. O meu estômago, que não tem fim, não tem limite, quando está vazio, quer gritar pra todo mundo que tá com uma fome. Que fome. Cê tá certa, eu comi demais. Cê tá certa, eu ando comendo demais. Espero que tenha gostado e conto com seu joinha no vídeo lá no YouTube, clicar, compartilhar, mandar para todo mundo. Se não gostou, manda para os inimigos. No site do Zé Mário, nesse link aqui, tem um monte de vídeo legal que é humor inteligente de forma descontraída. Aguarde sua visita lá. O senhor sabe qual é seu tipo sanguíneo? Sei sim, senhor. É do tipo vermelho. Cantor que eu já entrevistei várias vezes. Uma delas foi no programa 61. Tchau, tchau. Até a próxima semana, nesse mesmo canal, nesse mesmo horário. Se ficar com saudades, entra no meu site, veja e reveja os vídeos. As roupas que o Zé Mário veste durante o programa são lá do Brechó da Rose. Visite, eu recomendo e apoio.